Venha conhecer este que é um sucesso de vendas aqui em Balneário Camboriú, plantão novíssimo do Melbourne, da construtora Hack Empreendimentos Imobiliários. Douglas, sucesso é sucesso. É, o Melbourne, a gente teve a felicidade no projeto, então você pode notar que dos apartamentos de 3 quartos da coluna do lado esquerdo, já foram todos comercializados, são os apartamentos de 3 suítes. E do lado de cá, que é o lado face norte, o lado da terceira, são 4 suítes, eu tenho somente 5 unidades. Então eu não estou com a obra pronta, eu já estou com praticamente tudo vendido. O projeto foi muito feliz, a obra ficou muito bonita, então isso tudo ajuda na hora da venda, né? Quantas vagas de garagem para os apartamentos de 4 suítes? 13,4 vagas de garagem. E a metragem quadrada? Em torno de 140 metros quadrados. É grande, é espaço para você, para a família e todo um capricho que é marca, chancela, é marca registrada da Hack. Venha fazer uma visita aqui nesse novíssimo plantão. O telefone 4733-615500 e o site hack.com.br são as últimas unidades. Então aproveite e venha conhecer esse sucesso de vendas que é o Melbourne da Hack. Na Delange você encontra lingeries, cuecas, pijamas, acessórios e sex shop. Rua 2500, número 1212. Derian Casa e Escritório. Banquetas, cadeiras, poltronas, arquivos, guarda-volumes, decoração e móveis em geral. 3367-1637. Na Speed Kawasaki você encontra oficina especializada em motos multimarcas de baixa e alta cilindrada. Acesse speedkawasaki.com.br. Já que dá para assistir TV e conversar com a TV aqui no especial, minha tia me ajuda. Caixa de bombom garoto, 400 gramas. Quanto é o preço? R$6,98. Errou, porque o preço agora é promoção. Tá melhor o preço, não é R$6,98, é R$5,98 aqui no especial. Agora, minha tia, me ajuda. Óleo soja de soja, 900 ml. Me diga o preço. R$3,69. Não sabe de nada, inocente. Trocou o preço também. Agora é R$2,79. Vamos aproveitar, mostra a loja aí, aqui no centro da cidade, em frente ao Atlântico Shopping. É isso aí, ó. Rua 511, número 130, telefone 3363-8100. Para você aproveitar, tem promoção. Aproveita! Olá, eu sou o Pablo Rolim, da Máxima Eletrodomésticos e da Espaço Gourmet Eletros Premium, e gostaria de relatar a minha satisfação quanto a ser anunciante do Shop Mais. Tenho colhido excelentes resultados, sou parceiro há mais de 6 anos e é uma ótima relação de custo-benefício. Você que é empresário, lojista que está me assistindo, vale a pena, os resultados são bons. Assina embaixo. Livre-se do estresse, do trabalho, da semana. Procure qualidade de vida, procure um lugar com muita paz, muito verde e tranquilidade. Sítios à venda direto com o proprietário no Rio do Meio, entre Balneário Camboriú, Itajaí e Camboriú. Com água natural, luz, fácil acesso, natureza rica e exuberante, grande área de mata preservada, documentação em dia, lotes a partir de 2 hectares, com áreas planas e elevadas, terrenos livres de alagamento. Confira 4733-66-6662 ou 9979-0406. Na Mundo Doce você encontra toda a linha Food Service, doces, embalagens e confeitaria. 4 endereços para bem lhe atender, 3363-7362, Mundo Doce. Durma Bem vende mais porque traz preço de fábrica. Aproveite, 3ª Avenida, esquina com a 2870, Durma Bem. Esgobran, desentupimento em geral, máquinas de molas para desentupimento, caminhões equipados com hidrojato e pressão a vácuo, limpeza de pátios, ruas, irrigação de jardins, campos de futebol. Plantão 24 horas 9989-6380. Credibilidade e confiança. Moderna BC Administradora de Imóveis, especializada em locação. Acesse modernabc.com.br. Prime Brasil Construtora apresenta o pré-lançamento Leblon Garden Residence, localizado no bairro Pioneiros, na rua Bibiano dos Santos, Balneário Camboriú. Apartamentos com 4 suítes e até 3 vagas de garagem privativas. Living para 3 ambientes, cozinha gourmet, sacada fechada com churrasqueira carvão. Entrada e saldo em até 120 vezes. Acesse primeconstrutora.com.br ou ligue 4733-600-0048. Tô com a prova do crime aqui, que é sucesso, carrega tudo, é a Foison, meu amigo. É isso aí, Márcio. É o novo lançamento da Lifan.
A caminhonete que tem o maior espaço de carroceria, com 2,80 m, carrega até 1.000 kg, é motor 1.3, direção elétrica, já vem de série, tá? ABS com airbag duplo, vale a pena conferir. Traz um usado na troca, a gente aceita aqui como entrada de pagamento, financiamos o restante. Liga pra gente, 3366-7676, marca o horário, a gente leva o carro até a casa do cliente. Disponível no branco, no cinza, prata. Ela tem disponível branco e prata, e lembrando ainda, a desconto, tá? Desconto pra frotista, liga aqui pra loja que a gente acerta o negócio. Vou aproveitar uma Foison aí, dá pra fazer um baile em cima da carroceria ali, tá? Foison, aqui na Lifan. Senna Automotivo, escapamentos, troca de óleo e ar-condicionado. Rua 1970, número 70, fone 3363-3074. Autoescola VIP, há 4 anos no mercado, fazendo o melhor. Na 4ª Avenida, 1410, Centro de Balneário Camboriú, fone 3367-0434. Autovisão Vistoria Veicular, segurança, tranquilidade e bom atendimento. 4ª Avenida, 911, esquina com a Rua 2050, fone 3367-1331. Zeca Despachante faz o licenciamento parcelado do seu veículo em até 12 vezes no cartão. 4ª Avenida, número 1000, fone 3367-3323. É a Vaico mostrando a sua habilidade. Estamos aqui na frente de um produto Vaico, Mikael. Com certeza, é a nossa linha Titantec, exclusividade da Vaico, que dá essa sofisticação para casa. Dá para ver todo ao redor desta porta. É, foi feito com nossa linha Titantec, revestimento de alumínio clicado em cima do PVC. Por dentro é branco, neste lado o cliente optou por cor preta, que dá um toque assim super nobre nesta casa linda. Quanto à coloração, perder cor, ou branco amarelar, ou uma face preta como esta, qual é o problema no que diz respeito ao sol, aos intempéries do tempo? Nós optamos por essa solução em alumínio, que dá garantia de 20 anos que não vai sair cor, vai quebrar, vai qualquer coisa. Garantia estendida, assim, com produtos da Vaico. Por isso que é para uma vida. Você pode acessar vaico.com.br, você pode também fazer uma visita na Combinar. Você quer Vaico na sua casa? Entre em contato com a Combinar em Balneário Camboriú, na 4ª Avenida, esquina com a Rua 904, no centro da cidade, com fone 3367-6598. É a Vaico, para uma vida! Elevadores EBC, qualidade e tecnologia. Atendendo há mais de 16 anos, trazendo um novo conceito em elevadores. Na Rua 1500, número 963, Centro de Balneário Camboriú, fone 3367-3000. Atenção, você síndico, você que tem uma empresa, você que tem uma casa e quer deixar o seu paisagismo mais bonito, venha para Agro Jardins, ajardinamento e paisagismo, onde você encontra muita variedade em plantas, árvores, flores, folhagens, grama, vasos, acessórios em geral, peixes ornamentais, pedras, tudo para o seu jardim, aqui na Marginal Oeste, 365 no Tabuleiro, com fone 3363-2225. Pensou iluminação? Pensou Ilustres. Produtos exclusivos para projetos personalizados. Ilustres. Presente nos melhores projetos. Olha só como está aconchegante. É aqui que eu quero ficar. Apartamento mobiliado, prontinho. À venda com preço especial, presente Dia dos Pais. Ilha de Cime, da Sauer Construtora. Eu estou no apartamento 2101. Um apartamento por andar. Este apartamento está todo mobiliado, decorado, com luminárias, ar-condicionado, papel de parede, decoração, os móveis, as camas. Ele está pronto para você vir morar com sua família. 155 metros quadrados. São 3 suítes. Rebaixamento em gesso, piso em porcelanato. É tudo muito caprichado, tudo de alto padrão. À vista desse apartamento, de deixar você feliz da vida. 4 vagas privativas de garagem. Área de lazer completíssima, tudo mobiliado com alto padrão. Este é o Ilha de Cime da Sauer. Olha só, o preço é especial porque é um presente de Dia dos Pais. Mês de agosto, mês dos pais, até o final do mês, um preço especial para o apartamento 2101 da Sauer. Acesse construtorasauer.com.br, ligue 4733-61-6007. Venha conhecer esse apartamento, você vai se sentir em casa. Ilha de Cime da Sauer. Odonto Imagem. Há 14 anos, com excelência em radiologia odontológica. Odonto Imagem. Rua 300, número 145, fone 3363-4231. Estúdio Bioforma Personal Trainer. Agora com a unidade 2 em Itapema, Meia Praia. Para quem procura resultado, com atendimento personalizado. Fone 9960-4950. Estúdio Bioforma. In
in a club. A The Perfect Skin, você encontra os serviços de estética corporal com endermologia, power shape, ultrassom e banho de lua. Acesse theperfectskin.com.br. Eu estou aqui na loja Império da Galeria Maxim, na Avenida Atlântica, em Balneário Camboriú. E a Império, você sabe, sempre trazendo novidade, trazendo o clima desta estação, que é o inverno. Trazendo todas estas peças. Aqui agora na Império você encontra cachecol, você encontra estas luvas, toucas, gorro, tiaras de inverno, os lenços, toda essa linha. Preços a partir de R$10. E é claro, aquela enormidade em variedade, bijuterias para você, mulher. Então aproveite, lojas espalhadas pelo Brasil afora, lojas Império trazendo agora esta linha de inverno. Telefone geral da Império 3367-9392. Preços a partir de R$10. Aproveite, vamos nos aquecer, lojas Império. Os melhores negócios de Balneário Camboriú e região estão aqui. Imóvel Delivery, Rua 1500, 263, Sala 1, fone 3056-1626. Livre-se do estresse, do trabalho, da semana. Procure qualidade de vida, procure um lugar com muita paz, muito verde e tranquilidade. Sítios à venda direto com o proprietário no Rio do Meio, entre Balneário Camboriú, Itajaí e Camboriú. Com água natural, luz, fácil acesso, natureza rica e exuberante, grande área de mata preservada, documentação em dia, lotes a partir de 2 hectares, com áreas planas e elevadas, terrenos livres de alagamento. Confira 4733-66-6662 ou 9979-0406. Mary Doces e Salgados, trazendo muitas gostosuras e variados tipos de sopas à la carte. Rua 2400, número 89, na quadra do Mar. Fone 3366-3656. Com planos para condomínios e residências, o acesso banda larga Redel é moderno, veloz e prático. Redel, a marca da sua conexão. O que que o meu amigo Pablo da Máxima quer dizer aqui no Shopping Mais? Dizer pro pessoal que está assistindo em casa que a melhor relação preço-produto você encontra, preço-produto-serviço você encontra aqui na Máxima Eletrodomésticos. Além de assistência técnica. Serviço técnico autorizado LG e Fischer, produtos para tudo que é tipo de produto para sua casa em eletrodomésticos, coifas, fogões, cooktops, refrigeradores, churrasqueiras, o que você precisar para montar o seu apartamento ou sua casa, a gente tem. 3367-0456. Venda de filhotes de cães e gatos das mais diversas raças, além de serviços e produtos para o seu pet. Mr. Pet, pensando em seus animais com carinho. Etnia. Há 10 anos, deixando as mulheres ainda mais belas. Avenida Brasil, 2241. Fone 3367-7289. Na do Ford Shop, você encontra bikes, scooters e skates elétricos, além de stand-ups, tudo Two Dogs, na Rua 2870, 378, fone 3366-3058. Proinox, arte em aço inox, corrimãos, puxadores, letras caixa, móveis, acessórios em geral. Proinox, arte em aço inox, bem-vindo ao definitivo. O Lorena Cristina da Gomes Júnior é excelente oportunidade para você. Você tem alto acabamento, você tem uma metragem de apartamento muito bacana, uma rua reta ao mar no centro de Balneário Camboriú, uma vista espetacular, área de lazer espetacular e além de todos esses diferenciais, presentes para o cliente, Orlando. Márcio, o cliente vai ter uma carta de crédito que ele vai poder escolher entre inúmeras coisas, o que for melhor para ele, o apartamento com os embutidos, com as bancadas, iluminação, ou um carro na garagem, pode ser um Jetta 2.0, 0 km. O que ele achar melhor para ele, ele pode escolher. Viagens com a família para qualquer lugar do mundo. A carta de crédito ele vai fazer do jeito que ele se sentir melhor. Gente, então é um apartamento muito bacana, muito aconchegante, amplo, uma vista esplendorosa, preço com condição, 84 vezes direto com a construtora, sistema bancário em até 420 vezes, venha fazer negócio com a Gomes Júnior, 4733-67-1718 e confira as opções em presentes para você.
Aqui na Dimensão você encontra soluções na área predial, condominial e residencial em automação de persianas, iluminação, climatização e também aspiração central, home cinema e todos os sistemas de segurança, como CFTV, controles de acesso, alarme antifurto, vídeo porteiro, interfonia, central telefônica e também antena coletiva. Terceira Avenida, número 880, sala 1. Fone 3360-0151. Dimensão, soluções inteligentes para o seu dia a dia. Cavê Instalação e Manutenção, aquecedores de água e condicionadores de ar split, o seu ambiente na temperatura certa. Rua 1910, 333, sala 1, fone 3363-4723. E subiu mais uma laje. Esse aqui é o Vale Serena, no centro de navegantes da Top Art EP2, mostrando o momento atual da obra, já com a imagem do Marzão, lindo, né? Ao fundo aqui também o centro, os prédios do centro de navegantes e também da cidade de Itajaí. Esse aqui é o Vale Serena da Top Art EP2, que vai mudar a cara de navegantes. Apartamentos com uma suíte, mais um dormitório e uma vaga privativa de garagem. São 4 apartamentos por andar, com um acabamento diferenciado. E a obra está dentro do cronograma e inclusive adiantada. Entrada e saldo em até 50 vezes direto com a construtora. Você pode acessar grupotopart.com.br ou ligar para o 4733600160. Grupo Top Art, que está construindo na Rua 2000, no centro de Balneário Camboriú, também na Vila Real, lançando empreendimento no bairro das Nações e também no bairro Gravatá, aqui em Navegantes. E aqui o Vale Serena para você conferir. Você é investidor? Venha conhecer o Vale Serena da Top Art. Atenção você do comércio, indústria ou residência, chame o serviço da Esgotec, serviço com garantia, orçamento sem compromisso, atendendo toda a região. Fone 3367-0410 e 3361-0410. O Hospital de Olhos de Santa Catarina conta com os exames de ultrassonografia, ângio mais retino, biometria, campo visual, plástica ocular, paquimetria, graus por computador, microscopia especular, tomografia de coerência óptica, o OCT, além de cirurgia de miopia, astigmatismo e hipermetropia a laser. Avenida do Estado, número 2000, com fone 3367-0077. Acesse holhossc.com.br. Hospital de Olhos de Santa Catarina, o hospital de seus olhos. A IASA Store é uma empresa especializada em móveis de madeira maciça, com características de madeira de demolição, usando madeiras de florestas renováveis e seguem os mais exigentes padrões de qualidade e tendências de mercado. A linha de produtos nacionais e importados é extensa, com destaque para as salas de jantar, salas de estar, espaços gourmet e complementos, além de produtos específicos para áreas externas, churrasqueiras, varandas e jardins. Possui uma variada linha de estofados e poltronas para compor ambientes mais sofisticados e aconchegantes, e decoração em diferentes estilos, que deixam cada ambiente com personalidade. Terceira Avenida, 1471, esquina com a Rua 2850, fone 4733675784. Na Mundo Doce você encontra toda a linha Food Service, doces, embalagens e confeitaria. 4 endereços para bem lhe atender, 3363-7362, Mundo Doce. Na Delange você encontra lingeries, cuecas, pijamas, acessórios e sex shop. Rua 2500, número 1212. Venha me encontrar aqui no meio do apartamento. São 3 suítes. Olha esse detalhe aqui, aspiração central para facilitar a limpeza do apartamento. Entramos na sala, 3 ambientes nessa sala, rebaixamento em gesso, uma área de espaço gourmet separada da cozinha, lavabo, 126 metros quadrados, são 3 suítes, bastante espaço, um acabamento muito bacana, um apartamento que é ensolarado, arejado, são 2 apartamentos por andar, aqui no San Marco, da ERS Empreendimentos Imobiliários, um empreendimento que foi entregue há pouco tempo, então são as últimas unidades, áreas de lazer especial, e especial mesmo, o preço. Promoção da Copa de 2014 aqui no Brasil, quem ganha é você. Entrada e saldo em até 80 vezes com preço especial ou financiamento bancário do San Marcos, são as últimas unidades. rsempreendimentos.com.br e os telefones 47993212 15 e o 99020255. Preços especiais, o presente da Copa é seu, venha aproveitar e adquira um apartamento aqui no San Marcos da ERS. São 18 anos no mercado atendendo você, por isso com certeza esse pessoal entende do assunto.
Água do Vale, piscinas e equipamentos. Loja onde você encontra piscinas, spas, banheiras, produtos químicos, acessórios, produtos para piscinas infláveis. Tudo com 10% de desconto. Vem aproveitar Balneário Camboriú, aqui na Marginal Oeste, 1065, no bairro Municípios. 3367-1649. E em Balneário Piçarras, 3345-4030. Espaço Gourmet Eletros Premium. Transforme sua cozinha em um espaço gourmet. Quarta Avenida 124, esquina com Alvin Bauer. Fone 47-3361-0909. Eli&I Business Team. Plano sob medida para sua empresa. iPhone 4 mais Liberty 50 por R$76,63. iPhone 5 mais Liberty 100 por R$148,96. Samsung S4 mais Liberty 50 por R$122. Mini iPad 16GB mais pacote de dados por R$99,90. Solicite a visita de nossos consultores. 3348-8888. 3348-8888. Eli&I Business Team. Planos empresariais. Angra Norte Empreendimentos, trazendo este empreendimento de ótimo padrão aqui no centro de Balneário Camboriú. Dentro do cronograma, o Érico Veríssimo, que será entregue em junho de 2015. 2 apartamentos por andar. A área de lazer completa com espaço fitness, playground, piscina, spa, salão de jogos, salão de festas. São as últimas unidades com preços especiais, então entre em contato, um financiamento de até 60 vezes direto com a construtora. 47-3361-5317. E o plantão aqui no local, Rua 700, número 280, Sala 1, Angra Norte Empreendimentos, Érico Veríssimo. É a Membraflex trazendo novidade para a nossa região. Produto que já é sucesso nos Estados Unidos e na Europa, manta asfáltica transitável. Juliane. Márcio, nós estamos no terraço de um prédio comercial onde todos os dias transitam 30 pessoas e tinha problema de infiltração de água. A solução era quebrar tudo, mas não foi preciso. Aqui nós utilizamos a manta asfáltica transitável VedaCity, que foi aplicada em cima do piso que já existia. E o resultado foi economia, rapidez e limpeza. Manta asfáltica transitável VedaCity. Estoco Centro Automotivo, sempre trazendo atualizações internacionais para garantir a melhor diagnose e o melhor atendimento. Agora com especialização em câmbios automáticos, automatizados e câmbios CVT. Problemas, troca de óleo, filtro de câmbio, manutenção em geral, câmbios aqui na Estoco Centro Automotivo, Rua 2550, 935, fone 3367-8915. Credibilidade e confiança. Moderna BC Administradora de Imóveis, especializada em locação. Acesse modernabc.com.br. Livre-se do estresse, do trabalho, da semana. Procure qualidade de vida. Procure um lugar com muita paz, muito verde e tranquilidade. Sítios à venda direto com o proprietário no Rio do Meio, entre Balneário Camboriú, Itajaí e Camboriú. Com água natural, luz, fácil acesso, natureza rica e exuberante, grande área de mata preservada, documentação em dia, lotes a partir de 2 hectares, com áreas planas e elevadas, terrenos livres de alagamento. Confira 47-3366-6662 ou 9979-0406. Elevadores EBC, qualidade e tecnologia. Atendendo há mais de 16 anos, trazendo um novo conceito em elevadores. Na Rua 1500, número 963, Centro de Balneário Camboriú. Fone 3367-3000. A Somadata tem soluções em produtos e serviços que atendem toda a demanda de informática da sua empresa. Suporte, instalação, venda de equipamentos de informática e software, impressoras fiscais, equipamentos e sistemas para automação comercial, desenvolvimento, atualização e hospedagem de sites, suporte e instalação de sistemas de telefonia, venda e montagem de câmera de segurança e sistemas de vigilância, e também a instalação e manutenção de redes e servidores. Reduza os seus custos e otimize a sua estrutura de informática contratando a Somadata Informática Corporativa. Bela Vita da Tex, apartamentos de 1 e 2 dormitórios, com 2 vagas de garagem, salão de festas, piscina aquecida, playground, academia, sala de jogos, Emiliano. Isso mesmo, estamos com as últimas 4 unidades aqui, entrada e saldo em 48 vezes, entre em contato com a gente aqui no bairro Ariribá, Rua Gaturamo, número 140. Ótima localização aqui em Balneário Camboriú. Texempreendimentos.com.br, 47-3367-9628. Sorridente Centro Odontológico, há mais de 10 anos em Balneário Camboriú, com uma equipe especializada em todas as áreas da odontologia, inclusive na implantodontia, com implantes nacionais e importados, tendo realizado já mais de 7 mil tratamentos.
Agende uma consulta pelo fone 3361-9564 ou 9968-6909, Rua 200, número 170, esquina com a Terceira Avenida. Seu sorriso mais lindo? Com Sorridente, Centro Odontológico. Qualix Lave Lavanderia, o cuidado que suas roupas merecem. Especializada em tapetes, roupas do dia a dia e sociais. Coleta, lava e entrega. Lava seco e úmido. Fone 3361-7918. Acesse qualixlave.com. Churrascaria Venturim, amplo cardápio de carnes assadas, serviço de buffet completo, grande variedade em pratos quentes, saladas, sobremesas e comida por quilo. Atendimento 7 dias por semana, sempre das 11h30 às 3h30 da tarde. Na Terceira Avenida, 1114, esquina com a Rua 2300, fone 3367-2315. Conforto, qualidade, tecnologia, elegância. É a FG Empreendimentos trazendo o Epic Tower. E o representante da FG aqui no Shop Mais, Pierre Cunier, comentando desse empreendimento épico. Realmente, é um empreendimento épico. 55 lajes de frente para o mar. Um produto único, exclusivo. Apartamentos de 5 e 4 suítes. Todos eles com uma metragem quadrada diferenciada. Vamos ter living de até 120 metros quadrados, sendo eles com um furor na sala. Um empreendimento com uma fachada totalmente diferenciada, não é? Uma tecnologia de ponta, Márcio, com placas fotovoltaicas que absorvem o calor do sol, transformando em energia limpa. Este empreendimento ele é único e exclusivo. Ele tem uma vista panorâmica de 112 graus, onde permite uma visibilidade muito maior do mar. Com certeza um produto exclusivo. Pierre, e a fachada é curva? Sim, Márcio, é isso que garante a metragem quadrada diferenciada de todos os apartamentos. Entre em contato com o Pierre, 479-644-5454. FG Empreendimentos. Durma bem, vende mais, porque traz preço de fábrica. Aproveite! Terceira Avenida, esquina com a 2870. Durma bem!